preocupado. Olha a situação desse parque ecológico, gente. O povo tá de brincadeira. O povo não tá levando a sério, né? Vai ver ali o estacionamento do parque para vocês verem como é que tá. Você entendeu? Vocês vão ver como é que tá a situação do parque ecológico. O povo tá achando que esse vírus é brincadeira. Entendeu? Nós tá aqui, nós é linha de frente. Beleza? Só que o povo tá de brincadeira. O povo acha que o negócio não vai estourar. E todo mundo caminhando, todo mundo bonito. Entendeu? Uhum. A gente vai passar agora no estacionamento do parque para vocês darem uma olhada como é que tá isso. Entendeu? E o mais, Japão? A situação que tá o parque ecológico. Olha como é que tá o parque ecológico. Olha a situação do parque ecológico, como é que tá. O pessoal tá achando que tá de férias aqui, ó. Tá todo mundo de férias. Deixa a hora que o bagulho estourar, olha aí, ó. Olha isolamento aqui, na olha casa, ó. Filma aí aqui, Jefferson, cara, olha que coisa linda que tá isso aqui. Olha aqui que maravilha que tá isso aqui. Gref. Olha os barzinhos. Tudo cheio, olha como é que tá isso aqui, olha como é que tá de carro. Como é que tá de carro, vocês não têm noção. Olha aqui, Jefferson, do meu lado esquerdo aqui, olha aqui. Como é que tá isso, gente? Olha como é que maravilha que tá aí, olha quantas motos tem aqui, né? O povo tá de brincadeira, o povo não tá levando a sério, né? Depois vão culpar os governantes, não adianta você pedir a quarentena pra esse povo, porque o povo tá achando que o bagulho tá louco. A hora que tiver tudo podre, doente, não adianta reclamar, gente. Você entendeu? Tá aqui, ó, a gente tá filmando o Parque Ecológico em Indaiatuba, né? Veio pegar um cara aqui, ó, entendeu? Tá alcoolizado. Mas olha a situação disso aqui, todo mundo caminhando, todo mundo no ar livre, você entendeu? O bagulho tá chique, ó, aglomeração, né? Mas infelizmente, fazer o quê? A consciência de cada um, né? Entendeu? Fica aí a dica aí, ó. Olha lá.